Boa tarde a todos. Boa tarde, presidente. Obrigado. Gostaria de cumprimentar todos presentes aqui. Nunca tivemos essa casa tão cheia e vai de encontro àquilo que foi falado da última vez, que as pautas não eram de interesse da população. Nós nunca vimos o YouTube com tantas pessoas. O YouTube está até travando aí várias vezes, que nunca conseguimos ter tantas pessoas ao mesmo tempo. Será que não são pautas que interesse da população? Por que que a população está aqui? É de interesse da população. Obrigado aos presentes, em nome do Dr. Santilli, meus abraços. A doutora Maristela, que me chamou no Zap aqui agora, né? Um abraço a todos que estão nos assistindo. Meu eterno carinho por vocês estarem aqui. Pessoal, eu mudei aqui um pouco, né? Até mesmo porque foi falado do grupo aqui, né? Então, eu tive vários ataques sincronizados pela esquerda amorosa. Aquela esquerda que está ali no YouTube, falando bem de mim, né? Inclusive, teve uma criança que vai para a Disney, bancada pelos pais, que postou desse jeito: atenção gays de Batatais. Está declarado aberto mutirão de comentários de oposição no Instagram do vereador Eduardo Risse. Bora lá, seremos resistência. Essa é os argumentos que eles vêm. Vamos atacar o vereador lá, pessoal, né? Isso que eu sofri esses dias para trás, é isso que nós sofremos, né? Primeiro, sei que não fala em nome de todos os gays essa pessoa que falou, né? Inclusive, vários veio me defender, porque conhecem e sabem o tanto que ajudei inúmeros gays da nossa cidade. Isso porque postei duas fotos ao lado do deputado federal Bolsonaro em visita ao nosso Senado, o Eduardo Bolsonaro, que o Rafael estava falando aqui, a preocupação com a nossa instância turística, e ele vai nos ajudar, e estava visitando as áreas turísticas. Nunca ataquei nenhum dos deputados, muito menos os vereadores que estão aqui defendendo, e pedi para que alguém atacasse ele em rede social. Pessoal, por isso, em minha palavra livre hoje, vim falar em princípios e acredito e do que sou chamado pela comunidade, essas que gostam de lacrar. Eu nasci branco, isso me torna racista, mesmo eu não sendo. Nasci em uma família trabalhadora, então eu sou um burguês. Eu não concordo e não voto na esquerda, o que me torna um fascista. Eu sou heterossexual, o que me torna um homossexual. Eu valorizo a minha identidade, a minha cultura, e o que me torna xenófobo. Eu gostaria de viver em segurança, ver criminosos na prisão, o que me torna o quê? Um torturador. Quero que respeitem a minha maneira de pensar, as minhas crenças. Não me façam pensar que a anormalidade, relativamente, seja normal, o que torna uma pessoa extremamente repressora. Penso que os subsídios acabam com o esforço de trabalhar. Desculpa. Penso que os subsídios acabam com o esforço do trabalhador e minam a dignidade das pessoas e, por isso, considero insensível. Eu acredito que cada um tem que ser recompensado de acordo com a sua produtividade, mérito e capacidade, que me torna, então, um egoísta antissocial. Eu fui educado em valores, princípios, o que me torna, então, um oponente do bem-estar social. Acredito em Deus, logo sou considerado um fundamentalista religioso. Eu creio que as vítimas dos estrupadores e estelionatários deveriam ser indenizados pelo Estado e os culpados presos, e que pagassem suas dívidas, que não tivessem indulto de Natal para poder ir para suas casas, habeas corpus, tornozeleiras, e que sim, trabalhassem para pagar sua custódia, roupa, luz, sua água e sua comida. Então, quando eu ponho esse posicionamento, eu sou considerado um preconceituoso, contrário ao direito dos humanos. Do jeito que as coisas andam, logo ser um cidadão de bem e de opinião será crime. E muitos já estão sendo presos por isso. Essa é uma pequena, breve revisão da minha má reputação que venho tendo. Mas tenho certeza que somos vários aqui na nossa cidade de Batatais. Não somos? Era isso que eu tinha para falar um pouco da minha má reputação, né? E que veio bem a calhar hoje
logo após da fala do nobre vereador aí, a qual eu peço desculpas para o capitão Cláudio, que nós não pensamos isso, capitão. E nunca você vai... Nenhuma mulher dessa... E nenhuma vereadora vai ser destratada ou tirado sarro na cara de ninguém. Nunca fiz isso. Agradecer, sei que o pessoal fica bravo, né? A visita da Carla Zambelli a Batatais. Nunca tivemos isso, né? Agradecer as presenças de mais de 100 pessoas que tiveram com elas, né? Essas pessoas que viram entregue, já caiu na conta, R$500 mil da Carla Zambelli, tá? Que vai ser destinado à atenção básica. A visita do Eduardo Bolsonaro, que pousou na cidade, pousou num hotel da cidade e foi embora logo pelo outro dia de manhã. Também foi muito bacana a entrega da monção de aplausos que foi votada aqui nessa Câmara para o ministro Tarcísio, tá? E a nossa deputada Carla Zambelli. Aliás, ministro Tarcísio, eu falei com o Júlio, até o Júlio falou com, da última vez, um requerimento sobre um estudo sobre a SP351, né? E a gente vai fazer um viaduto lá, e ele tem pensado muito assim, em fazer a ligação ali para a estrada dos bairros do Santana. E parabenizar, pessoal, a Associação do Garimpo. Gostaria de parabenizar. Associação, existe uma associação do bairro lá, e muito alinhada com o prefeito, conseguiram a religação do Poço Artesiano. Então, agradecer aqui ao prefeito, ouvindo a associação, ouvindo toda a população, uma bem organizada associação que existe do bairro Garimpo, né? Também falando, deu tempo ainda, do Tenente Coimbra também, né? Ele pensa assim como nós, todos aqui, né? Seguimos esse grupo, que não sabemos como que a gente age, né? Esse grupo que sabemos como que a gente age, também pensa assim. Ele destinou R$150 mil e também já está na conta de Batatais. Agradeço sempre a todos os deputados que sempre mandam verba, nos ajuda muito. Foi falado aqui o deputado Ricardo Silva, que nos ajuda muito, Baleia Silva. E agora temos também a oportunidade desses deputados de direita. E aí vai um vim, a gente vai rejeitar? Todos os deputados que venham aqui, que podem ser de esquerda, comunistas, e a gente parabeniza, agradece. Aí agora vem deputado federal, filho do presidente da República em Batatais, e aí organizam-se uma minoria para atacar no Facebook e Instagram. Lamentável, muito obrigado a todos os participantes que estão aqui hoje e que essa casa continue cheia assim sempre.